I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping close. Isto tá cheio de cão. Ei! Ei! Já vem? Olha aí o cabo. Já pensou lá? Olha, isto é uma ótima maneira de começar o vídeo, como companheiros. Olha aí para isto. Aí está. Olha, tens que me ajudar. Eu não consigo ajudar, que eu estou a filmar. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Ai, já sei, senhora, temos cantor e tudo. Assim está bem. Olha, ainda tem gasolina. Ora bem, rapaziada, como vocês viram, já começámos, hoje, desta vez começámos diferente, começámos já na desmontagem de uma das grandes falhas deste G40, olá Rosa, tudo bem? É. Deste G40 de Serpa, como vocês acompanharam a compra e buscar e pronto. Este vai ser o primeiro episódio, efetivamente, a montar material. Material esse que vocês já viram previamente no vídeo da Autopartes Logística, mas os meus amigos daqui da HR decidiram começar pelo depósito. Porquê, amiga Rosa? Porque isto está mesmo cheio de cão, pode ser sincero. Está mesmo cheio de cão. O carro, como teve parado bastante tempo, o depósito está em muito mau estado. E olha lá para isso. Pá, e para pormos o carro a trabalhar não podemos pôr, nem sequer utilizar isto. Não, isto está mesmo muito amozinho. Prontos, vamos começar pelo sistema de gasolina, substituir... Olha o Daniel aí mesmo a buscar o equipamento. Mesmo a buscar o equipamento mesmo. Tchim! Só tem de ser melhor. Assim está bem, assim está bem. Pá, este depósito, vocês vão perguntar de onde é que ele apareceu. Não, eu não o tinha e não tirámos do outro cinzento. O amigo Rosa tinha lá um, pá, praticamente novo. A diferença é grande. Sim, este a gente viu ontem, estava praticamente novo. Oh, yeah. Onde é que está a pecinha desse? Do... Está aí, está aí ao teu lado. Olha aí. Ah, está aqui, olha aqui. Para vocês verem a diferença, pronto, esta era... Esta era a que vinha no meu e esta é que está num depósito, pá, usado, que o Rosa tinha lá, mas está mesmo aí, top. Esta é a diferença. Está Tá limpinho. Espera aí, o Daniel foi buscar aqui o devido equipamento. É pá, este não... Não, vê-se bem, isso, olha. Está limpinho, não é, olha, está limpinho. Metal. Também me mete lá neste agora? Este tombar agora. Ah, só por aqui vê-se. Yeah. Tomba lá, tomba lá. Filma para trás. Olha aí o copo onde monta. Olha ali. Onde vai cheio. As esmas, é. Aqui é o fundo onde assenta a bomba. De lá se não tem alguém morto, meu. Já está para aí um gato morto. Coitado. Mas pronto, este é o estado do depósito que vinha. Aquilo é o que vamos montar. É o conjunto. É o conjunto, exatamente. Este está tudo perto e aquilo está tudo à maneira. Também vamos montar ali a bomba de gasolina que já veio, da autopartes, etc. Portanto, para o vídeo de hoje, não sei o que é que vamos montar, nem o que vamos conseguir montar, mas vamos começar a montar coisas no G40. Portanto, acompanhem e pá, com sorte a gente ouvia a trabalhar, mas isso era com sorte. A ideia é essa. A ideia é essa, mas se ao fim não conseguirmos, montamos muita coisa, certamente. Bem, Daniel, já chega de brincar com o fone, tu ficaste encantado desde o primeiro dia. Tem que se dar uns às coisas, não é? Desde o primeiro dia tu ficaste encantado. Então vai, vamos começar a montar o depósito e depois vamos à mecânica. Yep. Epa, até estou com medo. Ora, depósito no sítio. Está, Daniel? Está-se. Posso ir buscar a gota? Podes. Traz a bomba. O homem está aqui a tirar o filtro. Está aí o filtro e... De gasolina. E aqui o amigo Rosa já está a desempacotar o material que veio da autoparte logística. Atenção, eu quando fiz o primeiro vídeo, o filtro de gasolina era errado, ok? Este é que é o certo.
Pois eu vim aqui trazer ao Mico Rosa e o Mico Rosa disse-me: já procedeste incorretamente novamente. Aquilo era para o Zundapo, pois. Pois era para a minha casal que eu lá tinha, eu enganei-me, pensava que era para a Jacarete. Pois pronto, esta é a referência certa. E pronto, agora, esta é daqui. Esta é do depósito e esta é para o Daniel, vai já montar as duas bombas e o filtro. Ei, Daniel, toma. Vai lá. Está um bocadinho sujo. Trocas tu essa? Troca esta. E pronto, vamos pôr esta do depósito. Como é que isto funciona? Esta puxa para ali e aquela para onde? Esta puxa com uma caixa que tem ali junto à roda traseira, okay. E depois a outra é de alta pressão para o motor. Por isso é que isto anda muito. Duas bombas de gasolina, cara, isso é uma honra. Isto não anda muito, o carro é que é muito leve. Duas bombas de gasolina, Daniel, porra! Já vi carros de drag com menos bombas. É mesmo para a Strica. Olha, e esse filtro é mesmo made in... Isto é do Lucas. Made in Lucas. Espetáculo. É já de 1900 e antigamente. Isso já deve estar aí há séculos. Vamos tirar aqui. Bem, então pronto. Ficas encarregue destas duas coisas, estás a perceber? Yes. Disse o patrão. E agora vou filmar aqui o patrão a desmontar isto. Rosita, abemos filtro, gota, sistema de combustível, combustível tá, as duas bombas, tá, filtro. Tá todo, aperta ali aquele, está a espirrar. Eu fui buscar 20 litros de gasolina sem chumbo, sem aditivos. 95. Dani, próximo passo. Vamos meter aí o... O que achas? Vai ver se o motor está a rodar bem e depois vamos dar a chave. E pô, hã? Mesmo ao padrão? Sim. Temos uma bateria já emprestada, de caminhão. Gota, está? Gota tem. Está cheque? Cheguei tudo. Como vou, pá, a moda deve ter visto no vídeo, lá atrás puxou, cá à frente também já mejou. Já mejou. Estás a ligar agora ali à régua, não é? É só dar aqui um xoxozinho para apertar e tal. E vou rodar o motor. Vais rodar sem rodar. Vou rodar o motor para ver se está tudo bem e tal. Aí então, vamos ouvi-lo a rodar. Oh, para isto. Está leve? Está fone. Será que estou furado? Está leve demais? Epa! Não, está a rodar bem. Vamos tentar pôr a trabalhar assim com o material velho e depois montamos o novo. Sim, agora é só para... Sim, isto está para ver, no sim. Ponto e tudo, fone. Tá? Agora vou meter a trabalhar. Agora. Pensaste casal? Então pronto, olha, pode ser que... Pode ser que está sem correias do compressor, está a ter tudo. Está. É só mesmo mover o motor. Posso? Vê lá só para mim, se não é muito para mim. Esta é aquela parte que a gente vai ouvir o Lua cantar pela primeira vez. Nem sabemos se o motor de arranque toca. Pois, se não vai ver se o motor de arranque toca. Nada. Nada, não é? Nada. Ui. Motor de arranque. Mas não... pode ser a bateria. Mete aí o booster. Não temos motor de arranque. Vamos ver, então, se o motor de arranque, pá, o carro parado há tanto tempo, o motor de arranque estar morto não é normal, não é? Não falta aí surpresa. Tem aqui, olha aqui. Tem a ficha cortada. Qual ficha? O motor de arranque. Já temos balé. Ah, mas está aqui um fio aqui também. Com uma emenda e o caralho. Isso é, em vez de estar para aqui... Experimenta lá. Podem ter cortado isso por algum motivo. Temos balézinho aí já. Oi? Está a rodar. Dá-lhe. Está a rodar! Ai, há bem mais vida! Não pegou ainda, já mas... Já rodou! Mas já rodou! Aqui está... Vai! Dá outra vez! Dá-lhe tudo! Cabrão de... Não, tu desligaste a ficha dos injetores, caralho! Eipa! Andamos a brincar com isto, Daniel! Posso? Vai! Andamos a brincar com isto. Agora vai. Acho que eu faço propósito às vezes. Espera aí. Agora vai. Vai. Agora vai.
Espera aí, deixa lá ver se tem corrente nas balas. Ainda não foi. Ainda não vai. Vale. Para, para. Ah. É lá! Tá mesmo a vida! Trabalhando, trabalha! 40, caralho! Tem que dar água e espega! Pá! Para! Trabalhar, trabalha! Ah, bom! Ou vai ou racha? Não temos barulhos anormais? Pai, assim, mas vou pôr o carro a trabalhar há muito tempo, por causa sim, claro, de falta muita manutenção. Vamos fazer a manutenção, depois ver se temos problemas de refrigeração, por aí fora. Mas agora isso, se calhar para o próximo episódio. Nem sabemos há quanto tempo é que o óleo está... Tirar o óleo, tirar as tubagens, tirar os radiadores, isto está a ter muita... Porcaria. Muita porcaria por aqui. Pá, a parte principal, que é o trabalhar e o sistema de combustível, já foi todo revisto, está todo novo. A partir daqui é continuar. É sempre a fundo. Ora, como vocês viram, o carrinho já trabalhou, já temos boas notícias. Vamos para finalizar o vídeo de hoje, para não ficar muito longo, para a gente conseguir dividir o carro por etapas, para ficar tudo bem documentado e a malta acompanhar tudo. O Rosa quer tirar só o compressor. É isso para finalizar hoje? É lá, esta moto do G40 já da Daniel. É ele carro, mesmo, é o meu carro. É o meu carro. Ai, coisa linda. Vamos à primeira vista. Vamos tirar o compressor. Abri-lo só para ver se ele. Que entretanto vou lavando e não sei o que, nas horas vagas, e quando vieres cá para o próximo episódio já temos o compressor, se calhar pronto depois para meter no sítio, ou onde se vê, conforme a minha disponibilidade e a tua. Sim, sim, mas tiramos já hoje para abri-lo, para ver como é que ele está. Pois também é necessário para mudar aqui os radiadores e não sei o que, fica mais fácil não ter sim, aqui sim. Nada. Tira-se o material todo. É pá, o Daniel, olha lá, não para hoje, meu. Assim está bom. É um carro bom, sabes como é que eu sou. E eles todos contentes agora porque o carro trabalhou bem. Ninguém estava à espera que ele trabalhasse. É pá, assim. Até não trabalhou mal. O pai disse que o carro parou a funcionar. A funcionar, sim. Por acaso. E pronto, o problema do combustível foi estar parado, sem dúvida. Sem dúvida. A parte elétrica às vezes dá alguns problemas. Sim, ele tem aqui alguma manhã isso já. Tem. Mas isso, tem, pá, depois existe. A gente tiramos a cabelagem toda e vê-se o que é que está para aí feito, epá, e refazemos isso, vamos pois. Tirar isso, faz logo tudo em condições, claro. E de uma só vez. Mas está a trabalhar, não mas parece ter oferecido muita resistência. Nós pensávamos que ia oferecer mais resistência. Sim, a malta já estava naquela de fazer mais uma horita de volta disto agora a trabalhar. Correu bem. Mas afinal correu bem. Pronto, então vamos sacar o compressor, ver como é que ele está. Yep. E gás. Foda-se! Isso não pode aparecer no vídeo, caralho. Foda-se! Já tenho que não. Anda, piso. Doeu, Daniel. Foda-se. Ai! É ficha. Ai, meu dedo. Compressorzinho, boas notícias. Epá, boas notícias, está inteirinho, não é? Visualmente, não tem nada partido, preciso de lavá-lo, não é? Sim, sim. Agora para verificar, ele já tinha sido aberto, já não tinha a correia original. Esta correia já tinha, pronto, que é que a malta evita mudar e depois quando isto parte é quando se dá desgraça, não é? Mas pronto, epá, visualmente parece estar em muito bom estado. Não tem muito desgaste. Mesmo aqui o caracol está fichola, não está? Tá, não tem quase desgaste nenhum. Não vejo aqui nenhuma parede partida. No entanto, tem que se lavar agora bem. Epá, e fazer uma análise melhor. Mas à partida... Tocar as fitinhas, retentores... Fazer a revisão, ver se é necessário algum regulamento ou qualquer coisa. Epá, é fazer como fizemos nos outros. No outro, é. Ufa! Esta era a principal... A principal preocupação era aqui mesmo no compressor, porque aqui se tiver gato, já está um gato grande. É
fica sempre mais dispendioso, pois ainda arranjar um computador é bastante caro. É sim. Mas pronto. Hoje é meio foda dado. Está bom. Bem, então ficamos por aqui. Sistema de combustível está a funcionar, o carro já trabalha, o compressor aparentemente também está todo bacaninho. E pronto. Daniel, o compressor está good. Está good. Prontos, fiquem por aí, fiquem atentos ao próximo episódio. O próximo episódio já vai ser, se calhar, sistema de refrigeração, rever aqui a cabelagem, começar a montar isto tudo ao sítio e pôr tudo a funcionar. Bom? Qual pois? Bom. Malta, na descrição vou deixar as redes sociais aqui da malta da HR Garage. O Daniel, se ele se portar bem agora à hora do almoço, também deixo. Ei, olha ele aqui, mesmo. O que é que estás a fazer? Para finalizar o vídeo, o que é que estás a fazer? Estou a montar dois pneuzinhos novos no meu carro. Espetáculo! Então, não é só trabalhar, não é? Não, há nada, exatamente. Tem que ser para mim também. Vou deixar também na descrição o link do material usado aqui da Auto Parts Logística, as bombas, gasolina, as duas, e o restante material que vocês já viram no vídeo de unboxing, também vai estar aqui tudo prontinho a montar. Vai, fiquem bem, um grande abraço e um grande gás! Já temos vida e já temos compressor. Está quase! Está quase!